Boa noite, senhora Luciana. Boa noite. Primeiramente, eu quero agradecer a sua participação em nossa entrevista. Eu sou o Júnior César, faço parte do projeto Políticas Públicas em Foco, que tem como proposta fomentar, no âmbito da comunidade cristã, o exercício de postura propositiva na implementação de ações de defesa de direitos sociais e ações afirmativas de cidadania pelo empoderamento da sociedade civil. Em sua ação de controle social e responsabilização de agentes institucionais no campo das políticas públicas, no campo da socioambiental, junto às comunidades locais na cidade de Manaus, no estado do Amazonas. A Tiafan é a instituição financiadora do projeto. Trata-se de uma agência cristã internacional humanitária e de desenvolvimento em parceria com comunidades, igrejas e organizações locais, a fim de enfrentar os complexos desafios da pobreza e a injustiça social. A política que estou monitorando é a Política Estadual de Educação Ambiental no Amazonas, cujos objetivos principais são desenvolver a compreensão integrada do meio ambiente em suas múltiplas e complexas relações, garantir a democratização das informações ambientais, incentivar a participação individual e coletiva permanente e responsável na preservação e conservação do equilíbrio do meio ambiente, entre outros. Eu estou aqui com a senhora Luciana Montenegro Valente. Ela possui graduação em Direito pela Universidade Federal do Amazonas e mestrado em Direito Ambiental. Atualmente, é analista processual na Procuradoria da República do Amazonas. Tem experiência na área de Direito, com ênfase em Direito Ambiental. Foi secretária municipal de Meio Ambiente de Manaus, presidente do Conselho Municipal de Desenvolvimento e Meio Ambiente do município de Manaus, membro da diretoria da Associação Nacional de Órgãos Municipais de Meio Ambiente, suplente Região Norte, e do Conselho Nacional de Meio Ambiente. Senhora Luciana, quais as maiores demandas da capital no âmbito socioambiental? Boa noite, obrigada pelo convite para participar. Já me apresentou, né? Então, eu queria, sobre essa pergunta, quais as maiores demandas, eu acho que a população percebe, né, que a capital tem um déficit de áreas verdes. Nós somos uma cidade pouco arborizada, apesar de estarmos no meio da floresta amazônica. Né, nós temos poucas árvores, pouca arborização em área urbana. Esse é um problema, né, que diminui a qualidade de vida. Nós não temos muitas áreas verdes acessíveis à população para lazer, para atividades educativas, de turismo, enfim. E esse é um paradoxo assim da nossa cidade, que deveria, né, ser uma cidade bastante verde e com muitas áreas e que fossem acessíveis muitos parques públicos, né, para a população. Um outro problema de Manaus é a sua orla, né? Nós somos uma cidade construída de costas para o Rio Negro, que é o rio que banha aqui a nossa cidade, e nós deveríamos também ter uma grande orla pública, né, de lazer, de turismo, de educação, que fosse também acessível à população. Nós temos pequenas áreas de orla acessível, né? Na Ponta Negra, no Amarelinho, no Puraquequara, uma parte do Tarumã, mas a maior parte da orla de Manaus é privada, né? Privatizada e não tem acesso ao público. Outro grande problema são os igarapés, né? As dezenas de igarapés e nascentes que estão dentro da área urbana, que são poluídos por esgoto, por resíduos sólidos, que têm as suas margens ocupadas, né, as suas áreas de preservação permanente. Essas são áreas de risco que não deveriam ter ocupação humana, deveriam ter vegetação ciliar que preservasse as margens desses cursos d'água e dessas nascentes, garantisse a proteção da água e também a proteção das populações humanas que ficam ao redor, né? Porque essas margens impermeabilizadas, sem vegetação, elas se tornam propícias às alagações, né? E geram um problema social, que é um problema que nós temos muito agora, principalmente, né? Com a grande cheia
que temos aqui no Rio Negro, a maior cheia da história já registrada, grande parte da cidade de Manaus e das cidades, né, ao redor estão alagadas. Outro problema grave de Manaus é a destinação dos resíduos, não é? Nós não temos praticamente a reciclagem implantada, a coleta seletiva implantada na cidade, né, salvo alguns pontos de entrega voluntária, que estão nos supermercados hoje em dia, né, em que a população pode separar os seus próprios resíduos e levar aquilo que, na verdade, não é lixo, né, que é reutilizável, como plástico, papel, enfim, mas a porcentagem da população que faz isso é muito pequena e todos os resíduos acabam indo para um aterro sanitário, que é um aterro que não tem mais vida útil, ele já está no limite, já foi estendida, né, a sua vida útil, ele já não tem mais capacidade de receber tantos resíduos da cidade. A gente vai precisar de um novo aterro em breve, né, ou seja, abrir uma nova área para essa atividade e remediar aquela área lá, que não pode ser deixada, né, com um passivo ambiental enorme para as futuras gerações. Precisa ter um programa ali de remediação, né, e ver qual vai ser o uso futuro daquela área onde hoje é o aterro municipal. Então, assim, eu diria que em questão socioambiental, esses seriam os principais problemas de Manaus, principais desafios, né, a resolver. Ok. Quais as principais demandas que se apresentam no âmbito do Ministério Público em relação à questão socioambiental e quais os resultados alcançados? Sim, eu trabalho lá no Ministério Público Federal já há mais de 20 anos nessa área do meio ambiente, né? E a maior parte dos processos que nós fazemos lá são relativos a desmatamento, supressão, né, de vegetação sem autorização, sem licença, e extração mineral, né? Nós temos agora um problema grande com os garimpos, né, garimpos de ouro, principalmente nos rios, que vem poluindo com mercúrio, né, e vem causando doenças, problemas também para as populações que comem o peixe que está nesses rios, né, que acaba se contaminando com o mercúrio. Então, eu diria que a maior parte dos processos, né, que o Ministério Público atua são relativos a esses dois assuntos, desmatamento ilegal e extração mineral. Ok. Como vem ocorrendo a participação da sociedade civil no cuidado ao meio ambiente? Então, isso é muito importante, né? É preciso que a sociedade efetivamente participe da gestão ambiental, seja no município, no estado ou no país, né? Porque a gestão ambiental, ela é tripartite, ela é concorrente entre União, estados e municípios. E sem a participação da sociedade, não há transparência, né, das políticas públicas, a gente não sabe onde o dinheiro dos nossos impostos é aplicado, a gente não sabe quais são os resultados. Qualquer pesquisa que seja feita com a população brasileira sempre revela que a população se preocupa, né, com o meio ambiente. A gente já sente na prática, né, os efeitos das mudanças do clima, por exemplo. A gente sente já os prejuízos econômicos, agora mesmo o centro-oeste do Brasil e o sudeste, que são as regiões produtoras, né, do agronegócio, estão enfrentando uma grande seca, né, que abala aí essa produção agrícola. E isso tem a ver com o desmatamento da Amazônia, porque justamente a chuva que vai para essas regiões, ela vai através dos rios voadores que são formados na região amazônica. O vapor de água, né, que sai da floresta. A floresta amazônica, na verdade, é uma grande bomba de água. As árvores retiram a água do solo e bombeiam para a atmosfera, né? E esse vapor de água forma grandes rios aéreos que, pelas correntes de ar, chegam até o centro-oeste e o sudeste, e lá ocorre a chuva que irriga, né, o agronegócio brasileiro.
Então, quanto mais desmatamento na Amazônia, menos chuva nessas regiões e é prejuízo para a nossa produção, né? Então, para haver produção, é preciso ter floresta. Para haver agricultura, é preciso ter floresta. E isso é uma coisa que a população precisa se interessar, né? Porque não, muitas vezes existe essa história, essa conversa de que existe uma oposição entre meio ambiente e economia. E, na verdade, não existe essa oposição, né? Toda a economia tem uma base natural. Todas as matérias-primas que movem as nossas indústrias vêm da natureza. E tudo que é produzido volta para a natureza, em forma de resíduo, né? Ou é reaproveitado. Então, não existe essa oposição entre meio ambiente e economia. E nisso a população precisa se informar e precisa participar. Não é demandando. Se a gente quer ter água limpa, ar puro, se a gente quer ter qualidade de vida, saúde, né? A gente precisa cuidar do meio onde nós vivemos. Precisamos ter cuidado da poluição do ar, da poluição da água, dos alimentos que a gente come, né? Que eles sejam alimentos saudáveis. Enfim, então, para isso, a gente precisa se interessar, a população precisa se interessar pelo cuidado com o meio ambiente. Como estão sendo respondidas as demandas socioambientais na nossa cidade? Então, eu já estive, né, há mais de 10 anos na gestão municipal. É muito difícil cuidar de uma cidade grande como Manaus, né, com tantas diferenças. Manaus é uma cidade que tem lado a lado um IDH da Finlândia e um IDH dos países mais pobres da África, convivendo lado a lado, né? Então, é uma cidade muito desigual. E eu acho que, para responder às demandas socioambientais da cidade, que são essas, né, dos nossos recursos, cuidar dos recursos hídricos, cuidar dos resíduos sólidos, cuidar das áreas verdes urbanas, ter uma estrutura de transporte mais inteligente, uma mobilidade mais inteligente dentro da cidade, que não seja tão dependente apenas do transporte individual, mas um transporte coletivo de qualidade, né, diminuindo a poluição. Ter ciclovias para deslocamento das pessoas também dentro da cidade e outros modais. Para fazer isso, a gente precisa, primeiro, ter uma estrutura de órgãos bem organizada, né? Os órgãos municipais funcionando, com apoio do Estado e da União, ter um orçamento público que apoie essa gestão, porque o orçamento do meio ambiente é muito pequeno, né? Então, é preciso também que os órgãos de meio ambiente sejam criativos nisso, apresentem projetos para captação de recursos de fundos, né, de doações. As empresas, nós temos aqui um grande polo industrial, né, na cidade, elas precisariam fomentar mais, financiar mais projetos, né, da gestão pública ambiental. E, além disso, a participação da população, né, das comunidades, dos bairros, se organizar ali nas associações de moradores e procurar, em conjunto com o poder público, encontrar soluções para os problemas locais, ali para os problemas ambientais locais. Nós trabalhamos muito com comunidades, né, que queriam áreas verdes preservadas nos seus bairros, áreas verdes que fossem possíveis de ser utilizadas pela população, né, como áreas de lazer, que queriam resolver problemas de lixeiras viciadas, que queriam resolver problemas nos igarapés que cortam aquelas comunidades, né? Então, é preciso trabalhar junto com a população. Entendo. Diante da realidade da nossa cidade, é preciso articular ações de preservação da rica biodiversidade amazônica, né? Pautadas em um modelo de desenvolvimento socioambiental que busque preservar o meio ambiente, garantindo à população local acesso ao mínimo necessário para a sua sobrevivência de maneira digna, como, por exemplo, o acesso à água encanada, rede de esgoto,
coleta de lixo, entre outros. Assim como é necessário ações de educação e de preservação ambiental voltadas à população. Eu quero agradecer mais uma vez a sua disponibilidade em nos atender e nos conceder a entrevista. Tá bom, eu agradeço também. Só para fechar um assunto que a gente não falou, mas quando você falou essa palavra biodiversidade, eu lembro que na cidade de Manaus nós temos uma espécie animal que é símbolo da cidade, que é o salwim de coleira, né, ou salwim de Manaus, que é um macaquinho bem pequeno que vive nas áreas verdes urbanas e ao redor da cidade e que está criticamente ameaçado de extinção. É o primata mais ameaçado de extinção da Amazônia. E o principal motivo dessa ameaça é a perda de habitat, né, causado por essa urbanização acelerada que vai transformando as áreas verdes onde o salmão vive em cidade, né, sem planejamento. Então, é importante também que a população de Manaus conheça essa espécie, saiba que ele só existe aqui no mundo inteiro, né, e que é importante manter essas áreas verdes conectadas com corredores ecológicos, com, enfim, qualidade ambiental, né, criar mais áreas verdes na área urbana para que a gente possa não causar a extinção desse macaquinho que é o salwim, que só existe aqui, né, e nós somos responsáveis por isso, por cuidar dele também, porque o que é bom para o salwim é bom para as pessoas. Ter áreas verdes preservadas é bom para o salmão e é bom para a gente também. É verdade. Bom, muito obrigado, dona Luciana, e tenha uma boa noite. Boa noite também, eu agradeço.